Então, a ligação aqui do osciloscópio didático para a configuração de desvio do feixe para a produção das figuras de Sajous foi feito conforme o manual. Acho que não tem necessidade de mostrar tudo isso aqui, né, no vídeo, afinal de contas a montagem está correta. Funcionando perfeitamente, exceto a posição do feixe. O feixe inicia-se desviado, ele não está centralizado. Deixa eu dar um brilho aqui nele. Ele começa desviado do centro. Então, utilizando todas as tensões sugeridas aqui no manual, a tensão de aquecimento ótima. Né, do próprio tubo é entre 6, 4 e 7 volts. Eu estou utilizando 6,2, 6 redondo aqui. Talvez até daria para aquecer um pouquinho mais, mas não tem necessidade de fazer isso. A gente consegue ver o feixe muito bem na saída. Se apagar a luz, a gente vai conseguir, inclusive, enxergar ele pelo gás. A tensão de aceleração está aqui certinho, como deveria ser. E essa outra tensão de. Estamos conseguindo colimar o feixe com ela, também está sendo ajustada para termos qualidade no sinal, a saída. O problema é, não tem nenhum desvio aparente aqui, não tem nenhum campo magnético. Nós medimos aqui nosso laboratório. E ainda assim o feixe inicia-se desviado. Isso quer dizer que quando acionarmos o gerador dente de serra, o feixe vai acabar colidindo contra as paredes do tubo sem o fósforo. Então nós estamos perdendo posição aqui, né? Poderíamos ter desvio desde esse ponto aqui até o de lá. Poderíamos aplicar um campo magnético para fazer essa correção, mas a princípio o tubo deveria estar bem centralizado, bem colimado de origem, né? Se utilizar então esse feixe para gerar as figuras de Sajous, apagando as luzes, aí a gente vai conseguir bons resultados até. Vou diminuir a frequência para a gente ter melhores figuras aqui. Pode ler. Então conseguimos gerar a figura de Sajous com qualidade, não tem problema nenhum com isso. A grande dificuldade é a colimação desse feixe, a centralização do feixe no tubo. Aí deveríamos utilizar uma terceira bobina. Em separado apenas para centralizar o feixe, mas isso não é o interessante do experimento, né? Conseguimos verificar as figuras para diferentes frequências e tudo mais. Como dito, o grande problema é a centralização do feixe. Okay.